quando ele, o Jojo acorda ali, o Gilberto, ele vai comendo, faz o de jejum dele, né, e tal. E da última batalha que a gente tinha tido, foi bem árduo e difícil. E aí ele tinha bolado e planejado ali fazer alguma coisa para talvez ajudar a equipe e tudo mais. Então ele passa um tempo ali da noite dele construindo algumas coisas, usando as próprias adagas, lâminas, alguns ferros que ele encontrou durante a batalha. Tinha também aquela a chainmail, uma armadura lá. E ele fala pro tanto pro cabeça ali quanto para o Derek, né? Ele vira para vocês e fala: "É, essa noite eu andei trabalhando e pensando bem. Eu fiz uma coisa para nos ajudar. Queria trazer um novo integrante à equipe." Daí ele aponta, né? Tipo, Você fez com o um dedo filho, assim. pivete? Aí ele aponta com o dedo assim, como se fosse a imagem do meu token ali. E de uma coluna assim, saindo de uma casa, vocês veem aparecendo isso daqui. Aí ele fala: "Eu fiz essa criatura aí, ó. É o Star Platino." Desgraça, pivete. Tu falou que fez um bagulho pra aumentar a equipe. Foi, pô, desgraça, fez um filho, né? Que eu aceitei. Muito bom. Yare yare dazu. Caralho, muito bom, cara.